E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Márcio Bom da Chaveiros Altos MA, tá? Aqui tá, pessoal, você que tá precisando aí de manutenção da sua chave, do seu carro, assistência técnica, tá? Ou quer adquirir uma chave nova, né, com um controle novo, é só vir aqui na Chaveiros Altos MA, tá? Nós estamos aqui localizados em São Paulo, capital, Rua Orfanato 238, Sala 2, Vila Prudente, São Paulo, capital, Brasil, tá? Então, se você quer adquirir uma chaves novas, temos aqui para atendê-lo, tá? Possuímos praticamente quase todos os modelos. Se tiver algum modelo específico, a gente trabalha por encomenda, é só fazer a encomenda, tá? Então você pode vir se dirigir aqui, né, pro Chaveiros Altos MA, tá? Aqui em São Paulo, vir nos visitar e fazer uma visita e fazer a sua manutenção da sua chave, né, assistência a sua manutenção da sua chave, a assistência técnica da sua chave, enfim, fazer a revisão geral aí, tá? Se você quiser fazer uma cópia também, a gente faz esse tipo de serviço. Fazemos diagnóstico eletrônico, tá bom, pessoal? Fazemos diagnóstico eletrônico, ABS, airbag, injeção eletrônica, tá? A parte de imobilizador, enfim, tudo, a gente mexe em tudo, tá? Nós temos as chaves mais tradicionais dos outros carros, temos chaves também de presença, tá ok? Né? Chave aqui de cartão, tudo. Então, tá precisando de fazer alguma manutenção na chave do seu veículo? Não perca tempo. Venha logo para Chaveiros Altos MA, tá? Região aqui de São Paulo, Vila Prudente, Zona Leste aqui. Nós estamos no final aqui, né? Divisa da Zona Leste com a Zona Sul de São Paulo, tá? Vai ter o endereço aí na descrição aí do vídeo, tá ok, pessoal? Então, você está precisando de manutenção? Pode vir fazer que é a manutenção com a gente aqui na Chaveiros Altos MA, tá? Tá precisando fazer uma cópia do seu carro, uma cópia reserva? Pode vir aqui também na Chaveiros Altos MA que a gente faz todo tipo de serviço, tá bom? Então aqui a gente só faz o quê, pessoal? Para deixar bem claro aí, para depois muita gente acabar se confundindo, tá? A Chaveiros Altos MA, a gente só trabalha com o quê? Vendas de chaves novas, tá? Assistência técnica em telecomando. Então, se a chave está com problema, pode trazer aqui para nós que a gente vai fazer uma análise, né? Nós temos aqui um super laboratório, tudo pronto, tá? Trabalhamos nisso há anos, bastante tempo já. Então, nós temos um laboratório para fazer todos os testes para avaliar, né? Fazer uma avaliação se realmente, tá? Se realmente aí dá para fazer a manutenção na sua chave ou não, tá ok? Então a gente faz todo análise, tá? Não damos orçamento à distância por telefone, nem mínima, nem média, nem máxima. Tem que trazer a chave aqui para nós, para a gente avaliar e verificar, tá? Não damos orçamento por telefone, tá? Tem que vir a presença aqui no local aqui da Chaveiros Altos MA, tá bom? E aproveitando o vídeo aí também, tá? Nós só trabalhamos nesse foco: assistência técnica em chaves automotivas, vendas de chaves novas, tá? E cópia de chave reserva, tá? Que é a chave simples, a reserva não tem controle, é a chave simples, tá? Fazemos somente esses serviços, tá? Troca de cilindro, troca de fechadura, troca de maçaneta, enfim, nós não fazemos esse serviço porque nós estamos numa sala comercial, nós não temos galpão para poder mexer nos carros. Então hoje, né, perante alguns anos atrás, a gente tinha o local para poder mexer no carro todo. Hoje a gente só trabalha nesse segmento: assistência técnica em telecomando, cópia de chave, tá? Reserva, tá ok? E venda
de chave telecomando nova. Então você está precisando de reparo, você está precisando de assistência técnica ou quer fazer uma cópia de telecomando novo, é só se dirigir aqui na Chaveiros Altos MA, tá? Laboratório próprio, profissional eu mesmo que nos fala, que é o Márcio Bom, tá? Há anos aí no mercado, aí nesse segmento, tá? Temos os melhores equipamentos para poder aí oferecer uma assistência técnica de ótima qualidade, tá? E deixar aí o seu controle, sua chave do seu carro nova de novo, tá ok? Então não perca o seu tempo, venha logo aqui para Chaveiros Altos MA, tá? Temos todos os tipos de chaves, como eu falei. Se tiver alguma chave que nós não temos, aí a gente trabalha por encomenda, tá? Então, Chaveiros Altos MA, Rua Orfanato, 238, Sala 2, tá? Vila Prudente, tá? São Paulo, capital, Zona Leste de São Paulo, tá ok? Muito obrigado a todos. É Márcio Bom, Chaveiros Altos MA.